Olá pessoal, antes da gente prosseguir aqui, né? No final do vídeo vai ter um monte de fotos aí com a aplicação das nossas antenas, tá bom? Um abraço, bom vídeo aí e não se esquece de se inscrever no nosso canal. Valeu aí, tchau, tchau. Olá pessoal, segue nossa base magnética aqui, tá? Ela é toda em alumínio, as partes dos parafusos expostos são de aço inox, pegar chuva mesmo, né? Ó. Vai com um ímã aqui de alta capacidade em Gauss, né? Para quem desconhece, e um alto poder de adesão aqui. E a pegada da nossa base magnética aqui é que ela vai com um furo aqui para você rosquear o cabo. Então, quando pifar o cabo ou alguma coisa, você só repõe o cabo, não precisa repor a base inteira, né? E ela foi feita para ficar no tempo mesmo, para usar em tratores, caminhão, ônibus, tudo que for magnético, né? Metálico que atrai a ímã, ou é atraído pelo ímã. E aqui vai ser vendida nessa versão, né? E nessa outra versão aqui, ó. Ela com o cabo ou ela com a nossa antena aqui, Dual Band, ó. Desenvolvida aqui pela nossa engenharia, tá? Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil. E vamos vender também, comercializar, né? Com cabos, ó, UHF para uso de rádios móveis. Trocando a vareta fica para uso de PX, né? Para rádios móveis PX. E vamos trocar também os adaptadores aqui. Vai com a cabo GSMA para rádios Baofeng, Yaesu, Kenwood, BNC, TNC, BNC macho, BNC fêmea, TNC macho, TNC fêmea, tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Hoje que a base é super boa aqui, né? Apesar de a Tesla ter copiado o nosso projeto aqui, mas fazer o quê, né? E eu posso provar, hein? Porque eu lancei primeiro, os caras que vieram atrás. Brincadeira, né, gente? Mas é o conhecimento, né? Ó, aqui vai um imã poderoso, ele é maior que os concorrentes. Para quê? Para você ter mais adesão aqui na base do seu veículo, tá bom? Para não ficar trepidando aqui. Ela tem um efeito downforce, que o vento bate, né? Empurra a base nesse sentido aqui, né? Porque estudou física aí, né? Vem o vento, vai girar aqui, ele vai gerar uma pressão para baixo aqui. A mesma tecnologia usada no avião aqui, tá bom? E como essa base vai estar colada no dedo do veículo, então vai ser só vento nesse sentido, gerando a pressão para esse lado aqui. E é isso aí, pessoal. Meu muito obrigado aí, um abraço aí. Espero que tenha gostado do nosso lançamento aqui. Eu agradeço também nossos distribuidores e representantes aí, nosso comercial do nosso produto aqui. Um abraço, vamos à luta aí. E até a próxima aí, hein? Valeu aí. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Temos vários produtos para linha de rádio, comunicação e telecomunicações. Valeu aí.